Então, pessoal, eu só vim mostrar ali a armadilha, porque eu acho que tá na hora do teio e ele vai chegar daqui a pouco. Então, vamos ali ver que eu acho uma fruta ali pra botar nela. Vou mostrar a vocês lá. Agora eu vou rápido, que eu escutei as quebradas dele ali. Mas vamos ver se pega, né? Se não vai descer mesmo, né? Tinha a manga aqui. Tinha a manga. Tá lá. Vamos lá pra ver se ele vai comer ou não. Ou ele vai ter medo da madeira. Só não vou deixar o celular aqui. Vai ficar por aqui. 10, 20 minutos eu vou dar uma olhada. 10, 20 minutos eu vou lá dar uma olhada. Porque se o bicho cair na madeira, pode morrer. Então só vou mostrar vocês lá, pô. Chega lá, eu ligo de novo. Então, gente, já botei aí. Arrumei novamente, que eu tive que desarmar. Nossa, direitinho. Botei a manga. Então esse foi o vídeo aí. Se inscreve no canal, deixa o like. E até o próximo. Se eu gravar pegando. Se eu pegar, eu gravo.